told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong. A gente veio passear, fala. Viemos passear e ver. Nossa, minha câmera acho que tá muito suja. Gente, ó, hoje é sábado, com ameaça de chuva. Daqui a pouco eles vão ligar esse corredor aqui. Ah, o que é ali? Nossa, esse corredor de luz é muito lindo. Mas então, aí ali, ó, fizeram o parquinho. Dessa vez fizeram ao lado da catedral. Ficou bem legal pra tirar foto também, tudo. Será que é ali? Pra vender o quê? Acho que é cerveja, não é? Cerveja. Andar do seu lado. É. Ó, aqui já tem pastéis, crepes, churros, batata frita, refri. Ó, até tá ligado, mas ainda tá de dia, aí não dá pra ver direitinho. Mas assim que daqui a pouco vai escurecer, daí eu filmo. Aqui a parte de entrada do estacionamento da catedral. Vai, olha. Toma cuidado aqui. Deixa eu passar essa parte aqui, porque eu tô com os cachorros, né? Passei essa parte aqui. Daí, vou mostrar aqui, ó. Daqui a pouco vai começar o som, vou ter que tirar. Ah, ali é espaço instagramável. O pessoal traz cadeirinha aqui, né? Gostoso. Aí ali, ó, é a Vila Gastronômica, então tem de tudo ali, lanche, pastel, comida de boteco, chope. O que mais tem aqui? Ó, o ônibus. Os ônibus aqui estão assim, ó, deixa eu mostrar. Olha lá. Vem, olha. Ó, o que é ali? Ah, ali acho que deve ser bilheteria, né? Parque do Japão, ó. Catedral. Ingresso. Mudaram pra cá? Ó, e aqui já é a parte da feirinha, que fica, sempre fica, né, com o parque. Então fizeram tudo aqui. Um monte de coisa pra ver. De artesanato. Nossa, parece que aqui ficou até com mais... Ficou melhor. Ficou melhor
E parece que tem mais barracas. Pode ser que realmente tenha por conta do espaço, né? Mas é bem legal. É, né? Aí aqui o de sempre, os food trucks. Aliás, eu tô pra vir aqui. Vou gravar pra vocês pra tomar o café da manhã que tem aos sábados aqui na catedral. Que é muito legal, é muito gostoso. O café da manhã tem brunch também, né? Sim, com coisas americanas, é bem legal. Olha que gostoso que ficou. Cuidado. Se você não tiver cuidado, ninguém vai ter por você, filho. Aqui, ó, o açaí. Dom Grego. Ah, o shawarma. Shawarma. O que tem aqui? King Chef hambúrguer. Ai. Kebab. Vem pra cá, vem. Olha lá. Burger and beer. Ah, isso aqui é bem, bem gostoso. Olha aqui aquilo, Big Crepe. Nossa, esse Big Crepe é top também. Cerveja. Cadê o que eu gosto? Ai, ah, ali, ó. Esse crepe aqui é maravilhoso. Esse crepe francês aqui. Tem um com mel que é muito bom. Tapioca. Aí pra lá, espetinho. E pastel. Nossa, não tá de comer um pastel com caldo de cana agora. Agora a gente vai dar a volta aqui. Aí o túnel continua lá, que o ano passado também teve aquela parte ali, ó, com o túnel. Olha isso aqui, ó, estação de limpeza pra você lavar a mão, pra você poder comer. Legal. Ai, calor, aí tem os banheiros ali, ó, banheiro químico, né? Ó, aqui a parte instagramável também, né? Legal que cada cantinho aqui dá pra você tirar foto e fica tudo muito bonito. Aqui, ó. E já tá escurecendo. Não! Oliver já quer ir cumprimentar. Ih, ó, deu ruim aqui, hein? Deu ruim aqui, acho que queimou. O que aconteceu aqui? Ou só ligaram metade? De passar por aqui na entrada, chegando ali, eu já filmo o restante pra vocês. Aí, gente, tá passando essa parte aqui da igreja. Aí, ó, essa é a parte do parquinho, ó. Vem, olha, vem. Olha que gostoso. Lembra muito o parquinho de... da praia. Ai, tá nevando! Que legal! Vamos lá ver. Olha que bonito aqui também, ó. Fazer foto. Já é o nosso segundo Natal aqui e a gente não foi ainda nessa roda gigante. Né, amor? Nosso segundo Natal aqui e a gente ainda não foi na roda gigante. Vem. O que é aquilo? Ah, candy shop.
Ah, são coisas de doce, tipo crepe, churros, deve ser isso, né? Aí ali, ó, entrando pra lá, você vai nos brinquedos, ó. Nossa, um cheiro de pipoca de cinema aqui. Vem. Vem. O que é aquilo? É de dar soco? Aí, amor, quero ver, sei lá. Pago pra você ir nesse negócio aqui, ó. Ué, mas parecia que tava nevando aqui. Ai, ligaram o túnel. Ai, gente, olha que lindo. Muito bonito, né? Onde o senhor quer ir? O Oliver que escolhe o caminho dele, né? Olha esse túnel, que lindo! Ah. Ah. Tchau, Lara, tchau! Vamos ver aqui. Ah, que legal, ó, tem uma rota de Natal aqui, ó. O que fazer aqui, ó. Rota de Natal. Vem, vamos. Aqui, ó. Ó o túnel, que legal. Hã? Tira a coleira. Não! Golden. Ele. Pra tirar a foto, olha que lindo que fica lá dentro. Olha lá, agora que tá ficando mais noite, dá pra ver melhor os enfeites. Pra vocês daqui, ó. Um pouquinho mais de longe. Eles aqui esperando a água. Segura aí, meu irmão. Agora já andando aqui na rua, aqui em torno da catedral, a gente sempre gosta de andar aqui no meio, que é tão tranquilo. É muito gostoso de andar com eles aqui. Tem umas casas tão bonitas, né? Vira aqui, Oliver. Vem. Vem. Que gostoso. E tá uma noite tão quente, né? Tá 29 graus que a gente viu no carro, né, amor? 29 graus. É grau, hein? Pra 7 e pouco da noite. Ai, mais gostoso tá na rua aqui do que em casa. Tá louco. Gente, vai inaugurar o Campo dos Girassóis aqui em Maringá. Vai inaugurar na sexta-feira, dia 15, ali no Eurogarden. Vou colocar aqui a localização mais precisa pra vocês lá da avenida, da entrada. E nós fomos convidados hoje... Olha, ele tá babando aqui. É, com um evento de influencers, né? A gente foi convidado pra, em primeira mão, saber como que vai ser, tirar umas fotinhas, fazer um conteúdo. Então, bora lá com a gente pra ver, aqui vocês vão acompanhar em primeira mão, o campo que será inaugurado na sexta-feira. Gente, esse campo é lindo, maravilhoso, perfeito. E o Oliver tá aqui comigo, por quê? Porque é pet friendly, pessoal. É pet friendly. Então, vamos aproveitar para fazer umas fotinhas. Se eu conseguir algumas fotinhas dele, tá? Então, bora lá. Gente, dei risada agora. Por quê? Porque a gente se mudou, né? E a outra vez que eu tinha ido ao Campo do Girassol, foi lá da outra casa que a gente morava. Agora, né? Essa casa é a primeira vez. E adivinha? É só pegar a avenida reto e pegar a esquerda, nem acredito, é muito perto.
É muito perto, pessoal. E eu adoro essa avenida aqui. Nossa, eu me sinto na praia. Oh, delícia. Logo menos, hein? Logo menos terá vídeo na praia. Que delícia. Contando segundos, gente. Contando segundos. Olha quem tá chegando aqui no evento. Olha, hoje é dia de evento. E o Oliver tá como? Só no calor. A gente tá aqui no ar-condicionado esperando começar, né? Dar um tempinho aqui pra dar uma acalmada nesse calor de meu Deus. E bora lá pras novidades. Olha, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Quando você vem pela avenida, você pode entrar aqui e acessar o estacionamento, tá? Deixa eu colocar. Gente, eu não tô enxergando nada do que tá nessa tela por conta do sol. Mas ó, tá vendo? Os carros todos aqui. Então vem tanto de lá quanto de cá. E aí você entra e aí ali é a entrada. Olha que legal. Bora lá. Oh, meu Deus. Boa tarde. Boa tarde. Vem. Vem pra cá. Vem, Oliver. Tchau. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe.